Leve a mecha de sua casa. Mecha é o nome dado aos materiais facilmente inflamáveis que servirão para acender a fogueira. Junte-as às sandálias. Para que o fogo se mantenha aceso por mais tempo, é necessário usar materiais um pouco maiores, mas não tão grandes que abafem o fogo. Junte lenha. Para que a fogueira fique perfeitamente acesa noite adentro, você precisará de pedaços maiores de madeira. Inclua a fonte de calor na bagagem. Depois dos materiais necessários para fazer a fogueira, pense na ignição do fogo na mecha, na sandália e na lenha. Descubra se fogueiras são permitidas. Antes de começar a prepará-la, entre em contato com a polícia ambiental ou com o proprietário do terreno e pergunte se é permitido acender fogo nessa área. Escolha o local onde a fogueira ficará. Alguns campings têm lugares reservados para isso, em geral círculos já prontos para abrigá-las. Limpe o lugar escolhido e cave um buraco. A fogueira deve ser feita sobre a terra batida, sem mato ou detritos no chão. Coloque a mecha no centro do buraco. Comece amontoando uma camada de mecha no meio do buraco, ela será a base do fogo. Faça um cone com a sandália e a lenha. Quando acabar de posicionar a mecha, use 5 ou 6 gravetos, formando um cone ao redor dela. Acenda. Chegou a hora de botar fogo na estrutura, acenda a mecha com um isqueiro ou fósforo. Coloque mais as sandálias e lenha sempre que necessário. A estrutura de gravetos ruirá eventualmente e os restos deles servirão para alimentar o fogo, mas as chamas começarão a diminuir depois de um tempo. Coloque a mecha no chão com um galho de sandália por cima. Dentro do buraco, finque um graveto na terra em um ângulo de 30 graus. Coloque os gravetos menores. Quando a estrutura estiver pronta, ponha vários galhos menores sobre a mecha, apoiados no galho que está enfiado na terra. Acenda a mecha. Com a estrutura pronta, coloque fogo na mecha com um isqueiro ou fósforo. Coloque mais gravetos e lenha. Quando os gravetos começarem a pegar fogo, coloque mais alguns para alimentar as chamas. Faça uma estrutura tipi pequena sobre a mecha. A base de uma fogueira fogo de conselho é um cone. Ao redor da tipi, coloque 4 pedaços grandes de lenha, os 2 pedaços maiores devem ficar em lados opostos da tipi, e os 2 menores em seguida, formando um quadrado. Siga esse padrão empilhando os gravetos maiores por baixo e os pequenos por cima. Vá empilhando os gravetos, formando uma pirâmide. Coloque os gravetos pequenos por cima dos grandes, reduzindo o tamanho à medida em que a pilha crescer. Finalize o topo da estrutura e acenda. Quando fechar o topo da estrutura com os últimos gravetos, use um isqueiro ou fósforo e acenda a mecha pela abertura. Comece cedo. Você é responsável por apagar sua própria fogueira e o processo é mais demorado do que parece. Jogue água na fogueira. Sabemos como é tentador jogar um balde inteiro de uma vez para apagar o fogo, mas essa não é a melhor ideia. Mexa as brasas. A água deve alcançar todas as brasas. Teste o calor com sua mão. Para ter certeza de que o fogo apagou, verifique se ainda há calor. Estenda a mão sobre as cinzas, com as palmas viradas para cima. Livre-se das cinzas. Quando
conseguir apagar o fogo de verdade, tire as cinzas de dentro do círculo, para que o próximo usuário não tenha que tirar a bagunça que você fez. Curta o vídeo e inscreva-se no nosso canal para receber mais dicas.